pessoal, hoje estamos dando início a mais um vlog no canal, né, Nazareno? Rodando no meio do mato aí para mostrar para vocês. Hoje viemos visitar o bairro de Espraiado. E por sinal, um local bem lindo que nos traz uma paz. Olha aí essa paisagem. Muito verde. Aqui atrás, ó. Coisa linda. E vamos embora aí conhecer o Espraiado com a gente, né, Nazareno? Vamos lá. Esse aqui é o bairro de Espraiado. Ele tem muito verde, tem muitas casinhas com estilo de roça. É bem aconchegante mesmo. E para onde você vira, tem umas casinhas. Museu e vamos levar vocês juntinho com a gente para estar conhecendo, né, Nazareno? Vamos lá conhecer esse Eco Museu aqui, que é muito bonito. Trouxemos hoje toda a família. Toda a família está aqui com a gente e vamos mostrar aí tudo para vocês. Bom dia, tudo bem? E que bacana a visita de vocês hoje, sabe por quê? Hoje é o dia de proteção às florestas. Vocês vieram visitar uma floresta? Tem uma sala que é cheia de aquário. Vocês vão lá visitar. E tem uma outra sala aqui que tem alguns animaizinhos que fugiram de incêndio, né? E vou falar uma curiosidade para vocês. A gente pensa que a tartaruga marinha, esse casco aqui, ele não vai sentir dor, né? Sim. Olha aqui essa praia. Depois de uma ressaca, Ponta Negra. Foi Ponta Negra isso aí? Olha isso. Olha. Aí é lá mesmo, lá em cima. E aí, sabe dizer que época foi isso? Sabe dizer? Não sabe, não. Foi antes da pandemia. Que isso, cara? Uma ressaca que tem de fora. Tá bem recente, né? Eu falo, quando a gente recebe visita aqui, não é só a gente proteger a areia da praia, é não jogar o lixo. Eu que não sabe. Lugar nenhum. E pessoal aí, ó, que vem visitar Ponta Negra, os turistas, e fica atento a isso, né? Sim, sacola plástica. O que que é isso aqui? Isso aqui é um escaravelho, é um besouro, tipo besouro. Nossa, é imenso, né? Olha isso. Som do mar. Cadê? É uma concha? É. Aqui, pessoal. Som do mar que tô escutando agora. Uma concha. Concha. Interessante, ó. Tá ouvindo mesmo o mar? Tô, pô. Dá pra escutar. Sério? Aí. Legal, aí. Aí. Aí, som do mar. Nossa, é mesmo? É verdade, né? Que bacana. Isso aqui é o quê? Como que se chama? É uma concha. Uma concha. Isso é uma concha. É uma concha. A gente pode ver os caramujos, os caracóis. Tem também na floresta e no mar também. Ouve o barulho do mar. Mas, pô, interessante. Por que essa... É um erro que faz aí dentro. Aí a gente... O que entra assim? Por que entra faz esse barulho? É o ar. Aí faz um eco aqui dentro. Aí a gente transforma. Aí assimila com o mar, né? Mar de ressaca, né? Interessante. Olha, lembrando que a gente tem duas sedes no nosso município, né? É, essa sede fica no Espraiado, onde nós estamos. E aqui é o Revis, onde a gente trabalha mais com a fauna e flora. Não deixando também de falar sobre a bacia hidrográfica do Espraiado, que é importante. Nós temos muitos córregos aqui. Isso, e a importância da preservação desses espaços. Por isso que o poder público ele veio, se instalou aqui, para a gente poder fazer esse monitoramento durante o final de semana, durante a semana. Olha isso aqui. Isso aqui é o tatu bola, pessoal. Nossa! Mostra aqui, Dani. Pessoal, isso aqui, para quem não conhece, é o peixe baiacu. Ele fica inchado, ele tem uma bolsa dentro dele de veneno, que é mortal. É uma glândula que, se você não souber limpar ele é mortal. Agora a gente vai mostrar para vocês o aquário. Pois vamos lá! Essa daqui, ó, é a estação Ecobike. Aqui você pode pegar uma bicicleta, né, e subir ali a cachoeira. A gente vai estar subindo lá e mostrar para vocês.
da África, tá, pessoal? Não é brasileiro. Quase todos os cantos do Brasil existe a tilápia, mas não é brasileira. E nem de Maricá, né? E nem de Maricá, que tem bastante. Origem da Amazônia, isso daí. Da origem da Amazônia. Só assim pro Nazareno ficar desperto nos peixes. E nós temos uma outra unidade de conservação que fica no Silvado. Lá é a Pacemar. Lá a gente trabalha mais rochas e a bacia hidrográfica do local, que vale a pena conhecer também. A gente ainda não foi lá. Temos uma maquete no Silvado que é de Maricá inteira, todo o município. Aqui nós temos uma maquete que é só da região do Espraiado e os córregos que vão até a lagoa lá de Ponta Negra, né? Pra gente poder visualizar essas nascentes do Espraiado, onde nascem, a preservação da floresta, para a gente se situar como se fosse fazer um passeio aéreo. Aí a gente tem aqui miniatura. Eu achei interessante, né? Porque, tipo assim, a gente está aqui na subida, né? Eu acho que todo mundo que fosse visitar já passava. Tinha que parar, passava aqui para entender. Porque, já sobe com outra visão, já sobe com outra visão, o conhecimento de tudo e também com essa ideia de realmente passar isso para frente. Nós costumamos ficar ali fora fazendo como se fosse uma blitz. Pessoal, aqui é um espaço bem legal, ó. Muito bonito. Vale super a pena fazer a visitação. Pega uma muda com a gente. Ah, tem até a mudinha. Eu vou levar. Essa muda aqui é de quê? Essa aqui é a arueira. Essa aqui é a Néspera. Néspera é o quê? Eu não conheço. Néspera é uma fruta nativa que a gente tem. Eu ganhei até a mudinha de arueira aqui, gente. Olha que passeio especial. Vou levar a arueira. É uma mudinha nativa, extremamente importante. Ela é muito utilizada na medicina. E é muito boa para cicatrização, né? Sim, ela é importantíssima. Então, aí ganhei a mudinha. Obrigada. Espaço é gratuito. Você pode entrar aqui na nossa sede toda terça e sexta, de 8 da manhã até 4 horas da tarde. Sábado e domingo de 8 da manhã até 1 hora da tarde. É, aqui a gente tem as nossas ecobikes que também pode fazer o passeio gratuito aqui com a gente. A gente só tira a xerox da sua identidade e você tem direito a passear por 2 horas no espalhado com elas, tá? E é isso. A gente também recebe visita guiada de escolas e grupos também. Então é só marcar com a gente que a gente vai receber. Ó, que bacana então, pessoal. Então venham fazer a visita de vocês, hein? Vem sim. Pessoal, agora que a gente já conheceu aqui, né, essa sede, vamos estar subindo e mostrar para vocês a cachoeira. Tem até inclusive um vídeo aqui no canal, mas hoje está diferente, né, que hoje a gente está com a família reunida, está com todo mundo. Então vamos lá, subir e vou mostrar para vocês aí de pertinho. Olha que coisa mais gostosa esse som, esse barulhinho da cachoeira aqui, ó. A pé ou vai de carro, né, Nazareno? Eu não, porque eu sou sedentarista. Como eu vou subir isso aqui a pé? Esse alto aqui, quase 500 metros a pé. Ainda tem mais 500 metros da cachoeira. Não sei de nada, desanima qualquer pessoa. Vou não, mas pode ir, pessoal. Caminhada é boa, a trilha é boa, eu que não consigo. Posição, ai, meu irmão. Irmão do Nazareno aí, ó. O oposto dele, gente. Vai! Vai, meu cunhado também, vai. Vai, Reginaldo. A família com disposição. Vai, gente. Dona Fátima, a senhora deu prejuízo nas mudinhas, hein, Dona Fátima? Não, que me deu. Ela pegou essa pratinha e falou assim, não, isso é a filha, não. Isso aí. Ela pega pra ela e lembra da filha. Porque a dona já ganhou a dela. Você já ganhou a sua. Então vou estar eu e Rosa. A senhora tá gostando de aparecer no meu canal, né? Ah, é. Se você quiser subir pra cachoeira, não tem problema nenhum. Você consegue subir a pé. A gente não vai subir porque a família tá bem grande aqui. E também a gente tá com o bebezinho, o sol tá um pouco quente hoje. Então, mas você consegue, também você pode estar indo na estação e recolher uma bicicleta. Você pode ficar até 2 horas, fazer sua subida e depois você desce e devolve. Não tem problema nenhum, você pode estar deixando o carro aqui embaixo. O carro consegue passar tranquilamente dentro da água, não tem problema nenhum. O Nazareno subiu e me deixou. Então agora eu vou subir a pé. Cachoeira.
Gente, aqui é muito agradável. Pode vir um verão que o tempo é super fresquinho, muito agradável para você vir com criança. Agora a gente vai subir. Um pouquinho subir, só, um pouquinho. Bem pouco, porque é bem... agora o carro não sobe mais. É, né? Bem extensa que tiver à disposição, mas a gente vai só até aqui no pé da cachoeira e voltar. Então vamos embora. Olha a família lá. Eita, a família vai de café. Todo mundo reunido. Domingo, dia de estar com a família. Todo mundo sedentário, pessoal. Todo mundo. Vou virar a câmera como quem não quer nada e vou mostrar para vocês eles subindo. Tá todo mundo subindo na força do ódio. Olha o passo. Assim amanhã a gente chega. Já subi a metade. Nazareno tá lá atrás de conversa, porque ele parece até político. Onde ele chega, ele faz uma amizade, ele arruma alguém para conversar. Enquanto isso, tô subindo e ele tá lá atrás, ele e o Benjamin. Amanhã ele chega aqui. Nem sinal dele, não dá nem para ver ele, porque ele ficou lá mesmo, de verdade. Tá lá atrás conversando. Agora ele vem correndo, né? Aonde você para, você faz uma amizade, cara. Você arruma um assunto. O senhor mais experiente, conhece mais natureza, explicando pra gente sobre a natureza. Marina tá de amiguinha, não dá nem ideia pra gente, né? Desgruda da amiguinha. Desgrudou da gente e gruda lá na amiguinha dela. E vem aqui, ó, tranquilão, só olhando os verdes, a paisagem. Nazareno já tá bufando. Acabei de achar aqui uma fonte e vou virar pra mostrar pra vocês. Água da fonte, pessoal, ó. Sem cloro, pura. Olha que coisa rica. Que coisa mais linda. Isso é uma preciosidade de Deus nas nossas vidas. Isso é um presente que Deus deixa pra gente aí, ó. O pessoal já está cansado. Hoje não vamos entrar para dar um mergulho na cachoeira, então vamos lá. E lembrando, o pessoal também aqui faz muita trilha mesmo. Tem os dias de trilha, lá no circuito onde a gente estava, tem as informações. E aqui nesse portão, ó, dá acesso à trilha do Vale de São Francisco. Para quem tem aí, ó, quem gosta de uma trilha, vale super a pena vir fazer. Porque realmente a paisagem é muito linda, é um ambiente muito gostoso. Fazer a trilha, o som da cachoeira, não tem coisa melhor, né? Olha que lindo esse verde. Subimos até aqui. Nazareno ficou lá atrás. Eu vim para mostrar para vocês. Agora a gente vai estar voltando, porque já está no horário do almoço. Já fomos lá no museu, já viemos a família para a cachoeira e agora? O que, que vamos fazer? Agora vamos almoçar um baião de dois, tradicional comida nordestina. Então vamos levar vocês também, né? Vocês estão vendo como que Maricá tem tanto lugar para conhecer, para visitar? Não é só praia, gente. Aqui a gente está na cachoeira. Ó, e lembrando também que o vermelhinho passa aqui, o vermelhinho deixa bem lá no... No museu, onde a gente estava, ali tem um ponto de ônibus, ele deixa vocês ali. E o museu é totalmente gratuito. Você vem para a cachoeira sem gastar passagem. Então aí tem muitas opções para vocês que estão vindo visitar, passear. Mãe, tô na Globo, né? Dona Fátima tá levando o espraiado todo para casa. Meu pai do céu, o que, que é isso, minha filha? Esse aqui é o colorau. Colorau. E esse aqui você pode botar no xarope. O que, que é caseiro. Isso? Que é isso? A folha do colorau. A folha do colorau. Ah, que bonito o colorau, olha. E o colorau, você pode colocar ele na panela. E sementinha, bota na panela, bota o azeite, doura, bem douradinho. Aí depois enche um vidrinho. Aí quando você for fazer a carne, o frango, é só você colocar o pó. Não precisa nem você botar o pó, porque já tem ele no azeite. Pra botar no frango, pra botar na carne. Eu faço isso, tá bom? E ó, esse canal também é de receita, gente.
Anota aí a receita da Dona Fátima do Coral. Hora do quê? Hora de encher o bucho. Hora do papá. Isso aí. Esse que é baião? Já passeamos, agora tá todo mundo aqui, ó. Na melhor hora do dia, né, Nazareno? Ó. O que que temos aí pro almoço? Dá um de dois, churrasquinho, tudo churrado. Isso aí. Vamos pro almoço, ó. Aipim frito, queijo coalho, churrasquinho e também lá na frente, baião de dois, tutu. Hoje o almoço tá bom demais, hein, pessoal? Já almoçamos, estamos de barriguinha cheia agora. Lembramos que no carro tem brigadeiro, viemos aqui comer um brigadeiro. Agora, família toda, todo mundo de barriga cheia, todo mundo já cansado. Isso é uma família prevenida, ó. Sai de casa com um culizinho com água, brigadeiro de sobremesa. Olha! Quer não, outro? Aí. Brigadeiro? Então, pessoal, esse foi o nosso vlog de hoje. Fizemos um passeio no Espraiado. Que passeio, né, Nazareno? Foi muito legal, muito bom. Conhecemos lá o museu, mostramos pra vocês. Viu a importância de quando vocês vierem turistar na nossa cidade, né? Manter o local limpo, levar seu lixinho embora. Porque também causa muitos problemas pro meio ambiente, com né? Com certeza. E eu, a câmera aqui, eu tô olhando pra cá, mas eu vou acostumando, né? Sempre eu saio com a cara torta assim, mas vamos acostumando. Então, esse foi o nosso vlog de hoje. Nazareno aqui com a família dele, os irmãos dele estão aqui em casa. Aproveitamos e levamos eles para conhecer também um pouquinho do Espraiado, né? E aí, nunca tinha ido. Nunca tinha ido. E agora a gente veio aqui, almoçamos. Se inscreve no canal, estamos de olho. Acompanha a gente lá no Instagram. Família Carneiro Oficial. E até a próxima.